Rogério é feirante, vende pastéis para sustentar a família. Na noite de quinta-feira, comprou alimentos confiante que iria voltar a trabalhar. Mas agora teme ainda mais prejuízos. Não sou contra o fechamento, mas sim sou contra a forma que vocês estão fazendo com a gente. Estão fazendo a gente de bobo. Fala que vai fechar, depois fala que vai abrir, depois fala que vai fechar. Rogério e milhares de outros comerciantes e prestadores de serviços na capital vivem o mesmo drama. O vai e vem de decretos e decisões judiciais aumenta a angústia de quem precisa trabalhar para pagar as contas e não sabe se vai ter ou não autorização. O impasse começou no dia 21 de junho, quando a justiça determinou que as lojas ficassem fechadas. No dia seguinte, a justiça derrubou a liminar autorizando a reabertura do comércio. No dia 29 de junho, o governo estadual decretou o funcionamento alternado. No dia 30 de junho, a região da 44 voltou a funcionar. Na noite do mesmo dia, a prefeitura determinou o fechamento alternado. Ontem, a justiça suspendeu o decreto municipal e autorizou o funcionamento das lojas. E na madrugada de hoje, atendendo um pedido do Ministério Público, o Tribunal de Justiça suspendeu a liminar anterior, voltando a valer o fechamento do comércio. O Sindicato de Lojas fala dos prejuízos que o vai e vem está causando. Faltou aí um pouco de bom senso, porque os empresários todos estão preparados. Investiu aí em pé dilúvio, aparelhinho para medir a temperatura, o álcool gel e outros. Aliás, fizemos um protocolo até um pouco mais seguro do que o da Organização Mundial de Saúde. A Associação Comercial e Industrial de Goiás criticou a falta de diálogo e entendimento entre governo, empresários e poder judiciário. Isso prova, mais uma vez, que não tem um alinhamento entre os poderes, né, e principalmente entre os decretos. Eu acabo de sair de uma reunião emergencial junto aos secretários na prefeitura para ver se a gente consegue fazer um consenso aí de como será os próximos dias. A Federação do Comércio disse que vai recorrer da última decisão judicial. Vamos recorrer, espero atingir o bom senso dentro do judiciário. E o comerciante, o empresário, não tem estrutura. Como é que funciona 14 para 14? Me dá os meios para contratar 14 dias e demitir 14? Me dá os meios para pagar 14 dias de aluguel e não pagar 14? Pagar 14 dias de energia e não pagar 14? Isso é impossível. A prefeitura alerta para que os cuidados com o uso de máscaras e distanciamento sejam mantidos mesmo durante os 14 dias de fechamento do comércio e assim evitar que ele seja prorrogado. Se houver esse descumprimento em relação ao decreto, o que, que vai acontecer? Os índices não vão baixar, daqui a pouco a prefeitura vai vir o momento da flexibilização e pode até não ter condições de fazer isso, justamente porque não houve o acompanhamento, a adesão das pessoas agora para que fossem criadas as condições de abertura de flexibilização. O procurador garantiu que o decreto de escalonamento intermitente está mantido. Ou seja, o comércio fica fechado por 14 dias e depois abre por um período igual. Se nós pegamos, por exemplo, uma das decisões da juíza para deferir a liminar no mandado de segurança impetrado pela FEComércio, ela diz assim: ora, não houve mudança de cenário capaz de levar agora o município a fazer o isolamento intermitente como proposto pelo Estado. Mas não há mesmo mudança no cenário, o cenário é gravíssimo. Então não havia motivo, na minha concepção, não havia motivo naquele primeiro momento para uma liberação do comércio como foi feita. A advogada, especialista em direito trabalhista, diz que a insegurança jurídica para empresários e trabalhadores é gigantesca. Tratando assim de soluções para as obrigações trabalhistas. A gente vê adiantamento de férias, por exemplo, que possivelmente as empresas já adotaram nesse grande período de quarentena que nós vivemos, né? Suspensão do contrato de trabalho. Ou será que já se utilizou essa suspensão do contrato de trabalho e agora não tem mais o que fazer em relação a esses impactos, né? Então a gente vê que realmente estamos vivenciando um momento difícil. E sugere cautela até que o momento de indefinição seja superado. Isso porque o vai e vem pode estar longe de acabar. A gente tem somente decisões liminares, não há uma decisão em concreto em relação a isso.
Então, nós precisamos esperar, não é nada concreto mesmo, em relação ao que nós estamos vivenciando. Talvez, do dia para a noite, como tem acontecido aí, a gente tenha mudado o nosso comportamento.